Olá pessoal, você está no canal Pomar Divino. Meu nome é Ademir Capuano. Hoje nós estamos aqui no plantio das mandiocas, tá? Essas mandiocas aqui tem aproximadamente 1 ano e 2 meses. E nós estamos aqui, ó, fazendo a retirada de uma mandioca. Queria mostrar para vocês como é que o pessoal aqui de Goiás faz, tá? Para aproveitar, para não arrancar tudo de uma vez e continuar conservando a mandioca, tá? Primeiro você faz uma limpeza na área para você não estourar as raízes. Igual eu fiz aqui, ó. Cuidado para você não acertar as raízes. Ah, quebrei. Aí pessoal, ó, pra mim, ó, essa quantidade de mandioca aqui é o suficiente, tá? Eu vou comer hoje. Então o que que eu vou fazer agora? Vou voltar a terra pro lugar. Vou deixar essas mandiocas que estão aqui por baixo desenvolver. Continuar aí, ela vai manter a mandioca que tá aí. Aí pessoal, se você gostou, curte, compartilha, se inscreva no canal. Agora nós vamos manter essa terra fofa aí, ó. Que vai dar uma durabilidade no pé e vai manter o restante das raízes. Ó, nós estamos em 4 pessoas. Isso aqui pra mim é o suficiente, tá? Olha pelo meu braço. Na verdade era tudo isso aqui, era mandioca, né? Passaram-se já 4 dias naquele mesmo pé, ó. Vou tirar agora mais uma parte da mandioca, tá? A gente vai fazer um churrasco agora e aí eu vou comer uma mandioca cozida, tá bom? Gente, olha o tamanho dessa mandioca. Olha o tamanho disso aqui, gente. Mandiocão. Ó. Show! Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. E agora vamos devolver a terra, porque tem mais mandioca do outro lado lá, ó. Então volta a terra. Aí pessoal, ó, meu pai e minha mãe aí, ó, mexendo com a mandioca. Essa mandioca é só o destino. Ô, mostra aí essa mandioca aí, como é que tá essa mandioca no fogão a lenha. Vê se tá dura. Nossa, é de manteiga essa mandioca. Aí, ó. E aí? Aí pessoal, curte, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo.